galera. Vai correr pra estrela. Olha quem veio comigo. E a vovó. Bora lá, tá animada? Sim. Vamos ver como é lá dentro. Sim. Bora correr, vovó. Bora, bora. Diferente, eu não sei se vai dar pra ver com óculos. Deixa eu ver aqui se dá. Ó, oh. Oh, dá pra ver, tá vendo? Que diferente. Olha, Bia, chega perto dele. Quem foi que veio com a gente? Bia, Chloe, papai, vovó, tia Vanessa, tia Lu e Olivia, que estão lá dentro, e mamãe que está filmando. Mãe, sobe com ela pra ajudar? Isso. 20. Bem coladinho. And it's good.
Aqui que a gente fez nossa fogueira, aí, ó. Aqui, ó, que a gente fez o marshmallow, né, Bia? E eu tô fazendo mais um. Nessa fogueira a gente faz o que, Bia? Marshmallow. Aí a gente coloca e um chocolate, né?